curiosidade, peixe. Os peixes são animais vertebrados, ou seja, com crânio presente. Eles vivem em ambientes aquáticos, seja em lagos, rios, represas ou mares. São considerados peixes de água doce. Lambari, pintado, dourado, tilápia, piranha, tucunaré e outros mais. São peixes de água salgada. O atum, salmão, bacalhau, anchova, marlim, sardinha e vários outros. Tais animais apresentam nadadeiras e caudas que permitem que eles nadem com muita facilidade. Muitos deles possuem escamas e também brânquias, que são estruturas responsáveis pela respiração do animal, que acontece embaixo da água. Já os tubarões apresentam fendas na região em que ficam as brânquias. Observe agora uma imagem de um peixe destacando essas características: nadadeiras, cauda, escamas. A temperatura corporal dos peixes varia de acordo com o ambiente em que estão. A grande maioria dos peixes libera seus ovos na água em uma grande quantidade. Depois de nascidos, os filhotes são chamados alevinos e costumam viver sem precisar da ajuda dos pais. Observe agora uma imagem com muitos ovos de peixes e um alevino. Aprendendo um pouquinho mais sobre os peixes. Vamos lá? Eles dormem? Não é bem um sono. Eles variam entre o estado de repouso e vigília. Digamos que eles descansam, mas aquele sono delicioso de domingo não faz o tipo deles, não. Peixinhos morrem afogados? Infelizmente. Alguns peixes morrem afogados, como por exemplo o betta, que precisa buscar ar na superfície. Alguns peixes não conseguem ficar muitas horas submersos na água e acabam morrendo por uma série de complicações. Esse é um peixinho betta. Eles bebem água? Os peixes não só bebem água, como também fazem xixi. Este é um dos motivos de manter a água dos aquários sempre limpinha e filtrada, bem como na temperatura ideal para a espécie. Peixinhos sentem frio? Sim! Da mesma forma que nós, os peixes precisam de alguma fonte de calor. Quando submetidos a uma temperatura fria, seu metabolismo desacelera e eles tendem a ficar mais quietinhos e até perder o apetite. Eles piscam? Os peixes não piscam e não fecham os olhos para descansar. No entanto, isso se dá por um único motivo: eles não possuem pálpebras. Espero que tenham gostado de saber um pouco mais sobre os peixinhos. Beijinhos da Pro!